bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Hoje nós estamos novamente na cidade de Porto Alegre. Gente, eu quero te mostrar esse apartamento no 12º andar, aqui no edifício do Eto, aqui na cidade, na capital do Rio Grande do Sul. Gente, dá uma olhada nessa vista. Lá no fundo, lá é o Guaíba, né? Pra vocês terem uma ideia, né? Ali, gente, ó, aquela praça ali, ó, é a Praça da Encol, a famosa Praça da Encol. Ali, nós estamos bem pertinho aqui da Avenida Doutor Nilo Peçanha, ela passa ali do lado. Gente, dá uma olhada nesse belo apartamento. Apartamento de 140 metros quadrados, com 3 suítes, com 3 vagas de garagem no 12º andar. Ali a gente tem uma lareira, vocês viram, né? Aqui o nosso espaço gourmet, integrado aqui. Gente, o diferencial qual é esse apartamento, tá? Uma coisa que é bacana, que eu gosto, a cozinha dele é separada, a cozinha é bem grande, ó. Toda ela com azulejo branquinho já, né? Aqui nós temos as cubas, a sobrecuba prontinha já, só esperando colocar os móveis fixos. Aqui a gente tem uma área de serviço grande pra caramba e além disso nós temos um banheiro de serviço também, dá uma olhada aí. E essa porta aqui, gente, é uma porta que sai direto ali pro elevador de serviço. Gente, deixa eu te mostrar mais desse apartamento, tá? Ele tá com um ótimo preço, aceita financiamento bancário, tá, gente? Não perde a oportunidade. Você que está procurando um apartamento para morar aqui na capital, aí uma bela opção. Deixa eu te mostrar o tamanho desse living aqui, de fazer uma panorâmica aqui para vocês verem. Dá uma olhada aí. Grande, né? Aqui, gente, bem na entradinha do apartamento é o lavabo, ó. Belo tamanho de lavabo. Já vem com toda a instalação elétrica pronta, tá? Agora eu vou te mostrar os dormitórios, tá, gente? Ele é um apartamento que tem uma posição solar muito boa, tá? Aqui, vou começar com a suíte maior, que deve ter em torno de 40 metros, tá? Olha só, bem iluminada, sol da tarde. A posição dele é oeste-norte. Melhor posição para se morar. Sol da manhã e sol da tarde. Vale a pena você vir olhar esse apartamento, tá com um belo preço, descontaço mesmo, gente. Vale a pena você vir. Aqui o segundo dormitório, te mostrar o banheiro aqui, essa segunda suíte. São 3 suítes, tá, gente? Aqui. E aqui atrás, a nossa última suíte, pra mim, não é a maior, mas é a melhor, que contempla a vista aqui de toda Porto Alegre. Deixa eu te mostrar o banheiro primeiro aqui. Tá com torneira monocomando, água quente, gás central. O prédio conta com piscina, salão de festa, academia. São 3 vagas de garagem. Dá uma olhada, gente. Olha só que vista. Dá um zoom pra vocês terem uma ideia aqui, né? Olha só. Lá no final, lá é o Guaíba. Aparece ali na Avenida da Praia de Belas, né? Aqui a gente está perto do Nacional, Bela Vista, né, gente? Ali é a Praça da Encol, Danilo Peçanha, tudo pertinho, farmácia, mercados, mercadinho, tudo pertinho aqui na volta. Vale a pena conferir, gente. Se você procura um imóvel, chame aí, se inscreve no canal, ative as notificações para não perder o próximo imóvel. Muito obrigado por assistir até aqui. Deus abençoe, até o próximo vídeo e tchau!